Oi, fumaçada, tudo bom com vocês? Gente do céu, se não tiver bom, há de ficar, querida, porque hoje, meu amor, ai, meu labirintite, hoje vim aqui pra nós testar uma receita árabe, fubá. Ai, gente do céu, eu sou praticamente um árabe já. Esse dia eu tava lá no Instagram tentando seduzir um árabe, coloquei meio que um véu na cara assim, ó, fui tentando bater meu quadril pra ele, o árabe olhando estranho assim pra mim, eu tentando bater o quadril. Na última batida que eu fiz assim, ó, eu acho que ele pensou que eu tava com cãibra aqui na condução, ele desligou a câmera porque ele não conseguiu seduzir fubá. Não foi dessa vez que eu fui pra Dubai, né, querida? Mas quem sabe pela barriga a gente não conquista um árabe. Aliás, gente, a mulher falou que essa receita é árabe. E ela não se deu nem ao prazer de falar o nome da receita. Ela só falou assim: é uma receita árabe, então eu tô aqui fazendo. Se tiver alguém da Arábia aí, você conte pra mim se é árabe, não é, se é uma mentira da mulher, ou se é simplesmente uma enganação oculta que tá acontecendo aqui. Eu não entendo, fubá. Mas na hora que eu bati os olhos no vídeo dela, juntou água na minha boca, que as minhas lombrigas ficaram assim, ó. Que eu não aguentei, fubá. Falei, vou fazer porque não é justo eu passar uma vontade dessa. E vocês têm que fazer junto comigo, fubá. Vá anotando a receita, se for boa, você faz. Se não for boa, você rabisca depois. Ai, fubá, põe a receita na descrição. Querido, isso aqui não é Ana Maria Braga, não, meu amor. Anote. Vamos gastar essa caneta Bic, querido. Bom, antes de começar a receita, então se inscreva no canal, fubá. Trouxe uma receita lá do outro lado do Oriente pra vocês. Então não é justo você assistir de clandestino nesse vídeo. Se inscreva, fubá do céu. Quem já tá inscrito, aperta o joinha pro YouTube ver que vocês gostam desse tipo de vídeo, ele vai puxar mais vídeo no celular dos seis. Aperte o sininho também pra ele avisar vocês que tem vídeo novo. E vamos que vamos, querida. Coisa aqui pra me fazer a receita, produção. Eu tenho que ficar fuçando o armário, aquele rato, bando de reganhado, fica aí criando bunda, não faz. Nossa, eu vou falar bem a verdade. Eu tenho vontade de enfiar, tenho hora a mão na goela, vocês. Não sei por que vocês estão aqui, bando de assombração. Gente, ó, primeiro de tudo, vocês vão precisar de 4 ovos. Ainda bem que é ovo, né? Que se fosse 4 pedaços de bife, nós já tinha rodado. E tá caríssima a carne, não, fubá. Mas não tem outra opção se não comer carne de casca, que é o ovo. Então primeiro nós vamos quebrar esses ovos aqui, ó. Isso aqui é um ovo de galinha noveleira, que agora nessa época elas não estão querendo trabalhar, elas estão se recusando a viajar junto com o homem do caminhão do ovo, porque elas estão assistindo a reprise do clone. Elas falam assim: imagina que agora que eu vou trabalhar no horário da reprise, não vale a pena ver de novo? Mas nunca nesse Brasil. Aí o ovo tá infarto, fubá. São galinhas que estão achando que elas são a Jade do clone e só estão querendo pegar franguinho novo ainda, e pergunto se é clone. Tem galinha dançando com espada na cabeça pro meio de um terreiro, a turma pensa que é macumba. A turma bate os olhos e tem até medo da galinha pegar a espada que tá em cima da cabeça e correr atrás do dono com a faca. Com a faca não, com a espada, né? Você olha pra galinha e vê ela cacarejar, ela vidra os olhos, você faz de olho. E avança no dono. São galinhas batedeiras de quadril. Então a mulher falou que é pra colocar, fubá, uma pitadinha aqui de sal, uma chasqueadinha, conforme o gosto seu, e um pouco de páprica, fubá. Sorte que vocês mandaram pra mim. É um pouco, depende do gosto também, fubá. Tô com uma afta na boca aqui que vocês nem imaginam. Na verdade não é afta. Eu mordi o beiço, falando mais dos outros. Era pra ter mordido a língua, né? Mordi o beiço, fubá do céu. Mas quase arranquei um pedaço do beiço do... na mordida. Tá uma afta que tá até branca, desbeiçada aqui dentro da boca. Tanto que eu pedi pra Deus pra emagrecer, eu acho que ele mandou essa afta pra eu parar de comer, mas não adiantou nada. Eu como chorando, eu como reclamando, eu como do outro lado. E vamos bater aqui os ovos com a páprica e sal aqui pra misturar, fubá. Tem que bater bem batidinho. Ai, meu Deus, caindo aqui? Gente, vocês estão com vontade até de comer ovo, Zoiuda? Será que tem alguma raposa assistindo? Aí, lameou tudo aqui. É verdade, viu? Credo, mas tá demais a lombriga do seis, sabia? Esses dias eu tomei o meu lombrigueiro, vocês têm que tomar o do seis também. Não pode vocês ficar numa vida dessa, não. Bata bem batido, fubá. Acho que tá bom já de batido. Tem que ver que, assim, você bate os olhos e fala assim: bateu. Tu vai pensar que você tá jogando cacheta. Mas é ovo. Agora você deixa apartado aqui. E nós vamos pegar, fubá, um tomate. Deixa eu lavar o tomate aqui. O da mulher, nossa, tem tanta louça aqui embaixo que se eu apontar a câmera pra vocês aqui, vocês vêm lavar de dó.
tá demais, meu Deus do céu. Parece que a louça do restaurante inteirinho tá debaixo dessa pia aqui. É sorte que não mostra na câmera. Agora eu vou cortar o tomate em fatias grossas, fubá. Grossinha, mais ou menos assim, ó. Peguei, aliás, lá na casa da mãe. Vocês sabem que a mãe é a patrocinadora oficial desse canal, né? Se não for a mãe, nós definha. Deixa eu ver se não tem nada se mexendo nesse tomate aqui. Senão tu vai pensar que eu tô fazendo um churrasco árabe. Não é uma receita árabe. Daí, fubá, ó. Cortou, deixa aqui. Você vai pegar o seu fogãozinho na sua casa. Você vai pôr no seu fogão de verdade, meu. Eu tô usando meu fogão da Valita aqui. Da Glaslit, né? O fogão da estrela. Vou colocar a frigideira. Nós vamos colocar, fubá, um fiozinho de azeite e de óleo. Quer dizer, de óleo e de azeite. A mulher falou que pode ser ou azeite ou pode ser a manteiga também. Olha o tanto que eu coloquei. Olha lá na panela, olha que tipo que tá. Que tá, não? Eu tenho que vir aqui mexer com a câmera pra poder mostrar. Tô aqui, querida. Eu sou bastidores, sou apresentador, sou filmador, sou editor e sou cozinheiro. Que pobre se vira. Depois que você sentiu que esquentou, você pega os tomates, fubá. Você vai colocando óleo aqui, ó. Vai arrumando em rodela em volta aqui. Espera que eu já mostro de novo. Espera aí. Ai, meu Deus, fartou o tomate. Espera, deixa eu cortar rapidinho aqui. Se for uma família de gente mais morta de fome, é bom que já ajuda a render. Nossa, eu sabia que tem um bicho. Olha o tamanho do bicho. Ah, vou falar bem a verdade, viu? Segundo que a mãe pegou esse tomate. O tomate é um, como fala, um Kinder Ovo. Vem com surpresa junto. E deixa fritando. Enquanto isso, só vai pegar o cheiro verde, fubá. Esse cheiro verde aqui, ó, é cebolinha junto com salsinha. Peguei lá na casa da mãe também. Vamos cortar bem miudinho, fubá. Corta assim. Ó, como se você estivesse pegando a língua da sua vizinha. Sabe aquelas bem fofoqueiras? Aquela que sabe da vida inteirinha do bairro? Vai cortando bem fininho assim, ó. Que é pra ela não conseguir se virar depois. Porque tem umas que dá vontade, né? Cortar a língua e dá pro gato comer ainda. E se o gato não aprender a passar notícia, virar fofoqueiro, imagina se você faz uma coisa, a hora que você vai ver, o gato tá na porta da vizinha contando. Tá bem o boneco com a mão no queixo contando a notícia pra vizinha. Você ficou sabendo? Miau! A fulana... Ó, fiz bastante porque eu gosto bastante. Espera que eu já vou mostrar pra vocês. Olha lá, vamos ver. Tá fritando aqui, fubá. No azeite ou na manteiga. É manteiga, viu? Ela não disse margarina, querida. Você já tá tirando a sua latinha da geladeira, você pode pôr de volta. É uma árabe cara, né, que faz essas coisas. Depois que você vê que fritou, fubá, os 3 minutos, você vai virar os tomates. Olha lá, ó. Fica desse tipo, fubá. E agora nós vamos chasquear um pouquinho de sal aqui nesse tomate também. E vamos chasquear também a páprica. Olha lá. Pra dar um saborzinho bem gostoso. Nossa, vai cair um tufo ali, que vocês nem viram. Agora eu vou deixar aqui por mais 3 minutinhos, fubá, como quem não quer nada. Olha, o tomate tá amolecendo tudo, gente. Eu adoro tomate frito, vocês gostam? Esse aqui há de ficar uma maravilha, se Deus quiser. Depois que vocês verem que fritou já esse outro lado do tomate, você vai pegar o ovo batido e vai jogar por cima, fubá, inteirinho aqui na panela. Dá uma misturada aqui, parece que desmisturou. Põe aqui na panela. Mentira que tem uma casca ali. Ah, meu Deus. E agora nós vamos tampar. Que é pra tá coisando o ovo aqui, cozinhando. Como não tem tampa aqui em casa, que é a braca e essa panela, então eu vou colocar no, na assadeira mesmo. Que pobre se vira, né, fubá? Ai, eu esqueci, meu Deus do céu. Não é pra deixar cozinhando já, não. É pra pegar o cheiro verde aqui, ó. Jogar por cima. Tá, não, que faz uma receita, não faz certo. Põe seu cheirinho verde, fubá. Vai ficar uma delícia, se Deus quiser. Olha que bonito que tá aqui. Gente, ninguém diz. Agora vamos tampar mesmo aqui e deixar. Nossa, meu ovo vai crescer, meu Deus. Vou colocar por esse lado. Ai, que sufoco a gente passa da vida em hora. Tampou, tampou. Ah, muito importante, viu? Feche todas as portas da sua casa na hora de fazer esse negócio aqui. Porque casa de pobre, você vai fazer uma fritura, aparece mosquito de longe, de tudo quanto é lugar. Parece mosquito, beronha e varejeira. O pobre não deu sabor na vida dele de fritar um bife sem aparecer um mosquito pra provar um pedaço. Ainda mais que nós estamos fazendo uma receita árabe, vai aparecer mosquito árabe. Vem mosquito até do Marrocos pra cá. Daí, enquanto tá coisando aqui, fubá, você vai pegar um queijo. Pode ser qualquer queijo que você tiver na sua casa. Pode ser mussarela, pode ser aquele queijo do mercado. Eu vou usar esse queijo. Queijo purunguinho, ó, que bonitinho que a mãe deu pra mim. É uma delícia esse queijo aqui. Então eu vou cortar ele aqui, que nós vamos colocar ele por cima depois, que é pra dar uma incrementada na nossa receita. Tipo assim, pra ajudar a engordar mais, né? A mulher falou também que essa é uma receita low carb, que eu não sei o que que é isso. Mas ela falou que pra quem tá de dieta, é louco de bom. Agora, eu não sei se é verdade que esse tanto de azeite que nós coloquemos aqui, e tacando queijo por cima ainda, o que que vai virar isso? Ai, começou um pedaço de queijo aqui, claro. Uma delícia, ó. Deixa eu ver como que tá aqui, espera lá. A hora que você vê, tá quase endurecendo já a parte de cima do ovo aqui. Ai, senhor. Nós vamos colocar o queijo, as fatias. Arrume certinho como se fosse uma pizza. Pera lá que eu já mostro pra vocês, eu sei que vocês estão curiosos. Pera aí que fartou mais uma fatia aqui. Tarde fazer as coisas com bode ingrediente, é uma tristeza, viu? Ó, acabou de vir um mosquito de algum lugar. É Marrocos? Ô, bicho encardido. Ah, agora sim. Olha lá, ó, mostrar pra vocês que jeito que tá.
Olha que belezinha. E agora eu vou tampar de novo aqui, fubá, até... Ai, meu Deus. Até derreter. É que essa é uma tampa importada e ela não, meio que não encaixa em panela brasileira. Mas vamos deixar aqui. Fogo baixo agora, só pra derreter o queijo. Que é já que tá pronto o nosso prato. Gente, eu tava pensando agora que isso aqui é omelete, não é? Eu tô achando que não é receita árabe, fubá. Eu tô achando que a gente pobre que tá inventando receita pra internet e falando que é da Arábia, diz que... Eu não sei. Isso aqui tá com cara de pobre que veio visita na casa do nada, uma visita inesperada, uma gente rica. Daí a pessoa foi lá no galinheiro, pegou ovo. Foi lá debaixo da vaca, pegou queijo. Foi lá debaixo do tomateiro, pegou tomate. Fez esse omelete, olhou pra visita. Falou, isso aqui é uma receita árabe, passada de geração pra geração. Mas por dentro ela tava falando assim, pobre sim, mas burra jamais. Bom, vamos ver como que tá aqui a receita, fubá. Tirar a tampa. É a tampa sim, viu? Nossa, derreteu tudo aqui, fubá. Parece que tá uma maravilha de bonito. Olha lá, agora tem que desenformar. Colocar nesse prato aqui, que é onde fica as frutas aqui em casa, mas não tem outro prato que cabe. Eu acho que isso aqui vai ficar bonito, né? Pra impressionar a visita, pra ele pensar que não é omelete. Pera aí, vamos ver se sai inteiro sem quebrar. Gente, ninguém diz. Olha o meu prato árabe, querida. É da Jade do Clone gritar Lilili 3 horas a fio. Com essa aqui, ela conquistava o Murilo Benício. Eu não lembro do nome dele no Clone. Não é da minha época. Não sei o que significava isso, fubá. Bom, vamos cortar aqui. Pegar um lado que tenha todos os ingredientes. Não sei nem como que corta. Mas tá um escândalo de bonito. Olha o queijo esticando. Pronto, peguei um pedaço aqui que tem todos os ingredientes. Peguei um garfinho de festa, parece? Vou pegar outro aqui. Se você for comer na casa de alguém, a pessoa serviu você com garfinho. Ai, caiu. Ah, zoiuda. Gente, pelo amor de Deus. Deixa eu experimentar o negócio primeiro. Você nem sabe se tá gostoso. Ô, raça, viu? Tome licor de cacau Xavier, querido. Vamos experimentar a nossa receita árabe. Gente, que maravilha! Ai, pega mais um pedaço aqui. Nossa, que gostoso! Uma delícia deliciosa! Nossa! Gente, isso aqui não é um prato árabe, isso aqui é um delírio árabe, querida. Ai, comeu meu pedaço. Olha esse cheio de cebolinha e as coisas. Que delícia mesmo. Ninguém diz. Ah, eu vou comer um pedaço. Não é justo. Nossa, que gostoso. Gente, se você fizer na sua casa, isso aqui, com um pouquinho de arroz e feijão, querida, é a mistura do dia lá, ó. Bordei um pedaço. Se eu tivesse vizinho árabe agora, eu queria mastigar com a boca aberta na porta da casa dele. Faça, fubá, faça na sua casa. Depois você conta pra mim, boba. Meu Deus. Gente, esse é o vídeo de hoje, então. Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham se divertido, espero que vocês tenham pego um cargueiro de lombriga na barriga dos seis. Esse aqui vocês conseguem fazer, viu? Vocês têm um ingrediente na casa dos seis aí. Faça e me marque lá no feed do Instagram. Não é nos stories, é no feed. Daí eu consigo dar coraçãozinho, mas tem que me marcar. Aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeos. Gente do céu, o que que é isso? Eu vou até comer mais. Aqui do lado tem dois vídeos, vocês assistiram, assistam os dois. Muito obrigado por me assistir até aqui. E sorria sempre, fubá do céu, que não é porque você tem meia dúzia de ovo na sua geladeira que você não vai fazer um prato de outro país, querida. Tchau, fubá. Até o próximo vídeo.